Fala galera, beleza? Para quem não me conhece, eu sou o André, bem-vindo aqui ao Flutrix. Hoje eu vou te dar uma super dica de filme picante, Garotos de Programa, estrelado por ninguém menos do que Keanu Reeves. Confere aí. Já aproveita, deixa like no vídeo aí, não se esquece. O filme Garotos de Programa de 1991 é estrelado, como eu já disse, por Keanu Reeves. Ele já no inicinho da carreira dele, muito louco para fazer filmes que fossem reconhecidos em Hollywood, conseguiu pegar essa superprodução. Ele deu vida ao garoto de programa chamado Scott, um garoto de programa rebelde norte-americano que vai também contracenar com River Phoenix. É um ator super top, ele só fazia filme irado, ele já é falecido, mas o legado do River Phoenix é sensacional. Só para você ter noção, o Coringa que ganhou o Oscar aí é o irmão do River Phoenix. Era o menos famoso, então imagina como o cara era top, show de bola. River Phoenix vive Mike, um garoto de programa que fica desesperado atrás da mãe dele. E uma aventura sexual e outra, Mike vai ajudar o amigo nessa procura incansável pela mãe, que ele se perdeu da mãe e ele quer muito encontrar a mãe. Esse filme é super picante. Aparece várias cenas deles com os clientes que vai te deixar um pouco assim emocionado. Se você já assistiu esse filme, Garotos de Programa, comenta aí embaixo no vídeo. Se você ainda não se inscreveu no canal, deixa seu like, isso é muito importante. Compartilhe o vídeo com quem você quiser. Eu não dei spoiler desse filme porque vale muito a pena você conferir. Conferiu o filme? Corre aqui no canal, comenta aqui embaixo qual cena você mais gostou. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Aproveita a maratona no canal. Confere outros vídeos, é super importante. Agora nós temos também aqui, ó, o Jabá, o clube do canal. É conteúdo exclusivo que eu trago para os meus inscritos. Então, se você já é inscrito, corre, se inscreve no clube do canal para conferir lá o meu dia a dia e trocar uma ideia comigo, óbvio. Tchau, tchau, até o próximo vídeo.